não sei explicar o que tá acontecendo com vocês. Parece que vocês não me escutam mais. Isso faz parecer que eu não posso mais acreditar em vocês, que vocês não parece que eu não posso confiar em vocês, que vocês não prestam, que vocês são mentira, e eu não quero isso. Eu quero poder confiar em vocês, vocês são meus ídolos, sabe? Isso é uma verdade. O que esses caras fizeram com o vírus, esse bosta desse governador de São Paulo, esse estúpido do Rio de Janeiro, entre outros, é exatamente isso. Cala a boca, cala a boca.